É muito comum alunos que eu viajo, dou aula há 17 anos, vêm fazer qualquer curso aí de medicina germânica, psicobiológica e ficar frustrado. Os caras estudam, entendem toda a teoria, a filosofia, mas e a prática clínica? Como que eu atuo clinicamente? É algo delicado de falar, mas é uma realidade que eu tenho de forma presencial, conversado com centenas, até mesmo milhares de alunos que conheço. Então, por esse motivo, também passei por esse mesmo processo estudando a medicina germânica, estudando questões informativas, a psicobiológica, e aí tendo com uma sensação, nossa, estou com um caminhão de informação, com uma carreta de informação na mão, e o que, que eu faço agora? Porque nós sabemos que, na clinicamente, atuando com o seu paciente, até mesmo com você, que só o autoconhecimento é pouco. Por quê? Senão você compraria um livro de autoconhecimento, leia a apostila da germânica, entendia os sentidos biológicos e aí saía se autotratando ou tratando alguém. Não é mesmo, pessoal? Mas por isso que eu ter vivido essa situação e eu trato pacientes todos os dias em vários estados com resultados significativos de diversas áreas da saúde, desde a ortopedia, psiquiatria, questões em saúde integrada, dermatologia, cardiologia, respiratórias, enfim, questões ginecológicas, enfim. Trabalhamos com conflito em geral, porque o grande diferencial é que eu fui buscar várias formações, fui entender mais a fundo como trabalha toda a psicoterapia, buscando coach terapêutico, a programação neurolinguística, a hipnoterapia, a inteligência emocional, enfim, várias formações que fizeram uma fusão, entendendo como realmente, sabendo o norte dos princípios biológicos, sabendo o que está acontecendo e fazer o acesso desses tratamentos, entendeu? Toques da memória tecidual, leitura biológica, microfisioterapia, enfim, tem todas essas formações. E fazendo uma fusão disso, você consegue acessar o primeiro conflito, o primeiro DHS, entender o sentido biológico, mudar o que está acontecendo e da onde vai. Esse é o grande diferencial. Por isso que eu tenho a meu próprio método, que é a RNPB, que é a reprogramação neuropsicobiológica, que é de longa data, muito superior a muitas formações que eu tenho visto por aí, modestamente falando. Então, se você já fez algum curso assim, venha com nós, acesse o nosso curso online, tem 7 dias de garantia mesmo, vem estudar com a gente que você vai ver o grande diferencial.